Combater a corrupção. Este foi o tema da 8ª Cúpula das Américas. Para isso, os chefes de Estado e de governo aprovaram por aclamação o compromisso de Lima. O documento tem o objetivo de prevenir o desvio de recursos em obras públicas, além de garantir transparência no financiamento de campanhas. O presidente Michel Temer defendeu que a corrupção corrói a democracia e tira recursos de outras áreas como saúde, educação e segurança pública. Michel Temer destacou que o Brasil coopera nesta área com outros países. O Brasil é parte nos principais tratados e iniciativas internacionais na matéria. Atuamos em instâncias como a ONU, a OEA, o CDE. Há que prosseguir com esse esforço e é por isso que estamos aqui. Os líderes também foram solidários ao governo equatoriano. Eles citaram o assassinato de jornalistas do país por supostos dissidentes das FARC, Forças Armadas Revolucionárias da Colômbia. A crise na Venezuela foi outro tema que recebeu destaque nos discursos dos chefes de Estado e de governo aqui na Cúpula das Américas. Eles pediram que Nicolás Maduro aceite a ajuda humanitária internacional. E vários disseram que não vão reconhecer a eleição presidencial marcada para o país no mês que vem. Acima de tudo, exigiram a retomada da democracia venezuelana. Já não há espaço em nossa região para alternativas à democracia. E por isso, nós trabalhamos em instâncias como o Grupo de Lima, tratando dessa matéria. Por isso, nós queremos uma OEA cada vez mais atuante. Uma OEA que, com seu acervo de instrumentos de proteção dos direitos humanos, possa ajudar o povo irmão da Venezuela a reencontrar a trajetória da democracia. Foi ainda condenado na cúpula o suposto uso de armas químicas pelo governo sírio na guerra civil do país. Sobre o assunto e o ataque dos Estados Unidos, Reino Unido e França à Síria, o presidente Michel Temer defendeu que a solução passa pela ONU. O Brasil há muito tempo repudia a utilização de armas químicas. Isso é fruto até de convenções internacionais, encontros internacionais, né? Primeiro ponto. Mas segundo ponto é que nós dissemos que essas questões devem ser resolvidas baseadas no direito internacional. Portanto, é importante a ONU entrar nessa questão para logo resolver o conflito da Síria. Às margens do encontro, Michel Temer teve reuniões bilaterais com parlamentares norte-americanos, recebeu a indicação de que vão ajudar a resolver a taxação extra sobre o aço e o alumínio do Brasil importados pelos Estados Unidos. Até o fim deste mês, estas taxas estão suspensas. Já com o presidente do Chile, Sebastián Piñera, Michel Temer disse que avançaram as negociações para uma parceria entre o Mercosul Sul e a Aliança para o Pacífico. Nós estamos praticamente encaminhando muito solidamente agora uma aliança do Mercosul com a Aliança para o Pacífico. As gestões, eu percebo que a partir de hoje, e este é um bom resultado da Cúpula das Américas, né? Eu percebo que a partir de hoje nós vamos incentivar muito e crescer muito nessa história.